E fala galera, beleza? Aqui é o THD Tutoriais e Games e hoje trazendo mais um vídeo para vocês. E olha só, começou bem com a árvore já bugando e aparecendo dentro da minha casa, né? Sendo que ela fica lá fora, né? Começou bem, hein? Começou bem. Eu esqueci de mandar o barro wave aqui, ó. Maravilha. Então, pessoal, queria avisar que eu queria ter gravado mais vídeos semana passada, né? Até tinha gravado um vídeo terça-feira, assim, pra postar quarta, mas não deu certo, né? Porque eu gravei, só que o Eric estava configurado pro áudio do sistema, está no máximo e o microfone no mínimo. Que merda! Aí, né? Saiu sim áudio-vídeo, né? Aí mesmo que terça-feira, um pai chegou pra mim e falou, ah, nós arranjamos um trabalho pra mim, né? Pra trabalhar com ele. E foi quarta, quinta, sexta e sábado. Esses quatro dias eu trabalhei. Aí não deu pra gravar, mas tipo, eu trabalhei das 7 da manhã até as 5 da tarde, né? Eu chegar 5 e pouco em casa, tomar um banho e querer descansar, né? Não fica gravando vídeo não. Eu não gosto de gravar essa hora mais à noite não, mas... Enfim, por isso que eu não gravei esse vídeo semana passada assim, mas, né? Igual o LQS aí que eu fiquei sabendo aí, né? Parece que acabou o estoque lá, não sei se vai encher mais, né? Vamos ver se consigo pegar esses itens ainda, né? A tempo, né? Mas vamos ver, né? Não importa muito. Também soube que chegou o patch aí do Days, né? O Mounted Paragon patch. Eu não decorei o nome, tá escrito aqui. E ele agora é o patch de quest, né? Que tinha chegado de bank, agora é o de quest. Então, eu vou ensinar vocês como completar as quests desse patch. Então, pra você, primeiramente, pra você comprar esse patch, você vem aqui no game menu, no baúzinho aqui. E Frost Valhalla Gear. Vem aqui na aba dos patch, tá aqui, ó. Mounted Paragon patch. E ele custa 2.000 AC, igual o Paragon de banco, né? Nós é pobre, não tem dinheiro pra comprar, então é isso aí, né? Nós tá, não pode comprar o Paragon aqui. Mas quando você comprar ele, você vai lá e equipa seu pet. E pra abrir as quests, é só você clicar no seu pet, né? Só que eu cliquei no meu mogul aqui, só que ele também é pobre e não tem quest. Aí vai abrir a aba de quests lá e vai ter três quests, né? A Let's Eat Grow, Dark Knight of Frostfall e o Cool of the Legion. Bom, primeiramente, Let's Eat Grow... Que tá um T aqui, outro T ali, tá me bugando. Pra completar ela, você vai... Na verdade, todas as quests. Pra você completar elas, ou você vai em Frozen Ruins. Ou Frozen Tower, tá? Eu vou em Frozen Tower. Que eu gosto mais de lá. Beleza, chegando aqui, você vai ter que matar esses monstros aqui, né? Pra você avançar nas salas. Não lembro se Frozen Ruins também é assim. Só que eu já matei, gente, que eu... Meio que eu tô gravando esse vídeo depois de ter olhado umas coisinhas aqui. Né, eu já matei os bichos, então... Você vai ter que matar até aqui. Mata até aqui. Daqui pra frente, dessa sala pra frente, não precisa mais matar os monstros, beleza? Só até aquela sala de trás lá. Beleza. Primeira quest, você completa matando 8 vezes o Twisted Ice. Eu não tenho certeza se o item dropa deprimido. Acho que não. Não tenho certeza, que eu não tenho um patch pra testar esse. Então você que tem um patch vai descobrir aí, né? Fazer o quê? O Twisted Ice, tem que matar ele até dropar 8 itens, né? Não vou falar 8 vezes não, que até dropar 8 itens. Aí como recompensa, você vai matar, você vai ganhar 1000 de gold e 2000 XP. Essa quest é a mais inútil desse patch. Só dá gold e XP, né? Não sei se vai dar outra coisa futuramente não, mas por enquanto é só isso. Bom, a segunda quest, o nome dela é Dark Knight of Frostfall. Ela também é aqui em Frozen Ruins ou Frozen Tower. Na verdade é Frozen Tower ou Frozen Ruins, que eu tô em Frozen Tower, né? Mas enfim. Ela tem que matar de novo o Twisted Ice até dropar 10 itens. Ai, minha garganta aqui. Então, aí você mata ele 10 vezes, né? Ou melhor, até dropar 10 itens, que você vai ganhar como recompensa 1000 de gold e 2000 de XP, né? Twisted Ice vai ter 5.435 de HP. E eu vou até matar uma vez pra vocês verem aqui, ó, que esse bicho morre mesmo, hein, ó. Quer ver, ó? Ela tá morrendo já, ó. Tô com Blaze com Angodra, isso tá dando muito certo. Olha lá, morreu os dois aí, viu? Nunca use Blaze com Angodra, muito ruim. O dano fica variando muito. Beleza, se você matar ele, né? E essa quest aqui, além de você ganhar os 1000 gold e os 2000 XP, você vai ganhar também 20 Legion Token. Aí é uma quest que presta. Essas quests não vai dar nenhum item, só pra avisar aí, né? Só vai dar Legion Token mesmo. Você vai ganhar 20 Legion Token, esse patch. E tem a última quest, a Cool of the Legion. Essa aqui demora um pouquinho mais. Ela tem duas partes da quest. Tem uma que precisa de 10 itens, a outra que precisa de 8 itens. Essa quest, tenho certeza. Eu li até no site lá. Os itens demoram um pouquinho de dropar, né? A não ser que você seja um cara sortudão aí que dropa tudo de primeira, né? Mas ela tem uma dificuldade maior de dropar os itens dos monstros, né? Até que os monstros também não são tão fortes assim.
Só o Twisted Ice e o Frostwyrm, o dragãozão lá atrás branco. E pra completar essa quest, as duas partes dropam dos mesmos monstros. Ou você mata o Twisted Ice, ou você mata o Frostwyrm, ou você mata o Ice Wolf, ou o Polar Elemental, que é esse mana aqui, ó. Tem outros Polar Elementals de outros joints, mas só funciona no Polar Elemental nível 17, esse daqui, ó. O Ice Wolf só, o Ice Wolf versão 2, que é esse daqui, tudo mais. Então, qualquer um desses quatro monstros dropa os itens pra completar a quest. Então, você fica aí matando, pega uma classe aí, ó. Tipo a minha Blaze aqui, ó. Blaze Binder. Blaze Binder aqui, ó. E sai matando os monstros daí, ó. Ou também a Scarlet Sorceress. Fica aqui, ó. Você mata os bichos que eles vão falar. Morreu com uma porrada, ó. Viu, né? Que tirar a Angoda faz uma diferença. Você vem aqui, ó. Mata os bichos. Vou usar essa skill aqui, ó. Matou os bichos. Quando eles morrer, você vem aqui atrás aqui, ó. Mata os outros aqui. Eu nem esperei o lobão nascer. Aí você fica e mata uns bichos até completar a quest, né? Pode demorar um pouquinho, se você for sortudão aí pode ser mais rápido, né? Mas isso aí, né? E quando você completar ela, você vai ganhar 1.500 de gold, 2.000 de XP e 50 Legion Token. Viu? Se o item da parte de primeira é a mesma coisa do... De estar jogando assim, ó. Jogando Legion Token, só pra pegar, ó. Pega os Legion Token, ó. Não é cuidado da Legion Token de graça, né? Então demora um pouquinho pra completar essa quest mesmo. Mas essas foram as quests aí do Paragon aí, nós é pobre, não tem pra comprar. Você que é pobre também não tem dinheiro pra comprar aí, né? Mas eu tenho dinheiro pra comprar, eu que não quero mesmo, né? Liguei de verdade, não assim. Eu vou gastar muito dinheiro com outra coisa também. Aniversário do meu pai tá chegando aí, é 6 de janeiro, olha só que sorte. Queria ter nascido em janeiro. Pena que eu nasci em maio, né? Mas espero que tenha gostado do vídeo, queria mandar um salve aí pro... Deixa eu arrumar aqui, ó. Deixa eu ver. Aqui, pro Craft Games Oficial, o Moisés 8639, o retorno dos nomes com números... Pro Senhor Maconha, o Leonardo Carlos, o XXX Style XXX48, ou XXX, fica mais legal, né? O Júnior Souza, o Gunner Hero, o Gunner Hero também, Hero é fera, hein? O Largato, LOL, WTF LOL. Não, os nomes, viu? Os nomes muito criativos esses povos, hein? Não coloca o nome bonito, ser um bundão de ideia, um nome bonito, ó. Melhor que Largato, LOL, WTF LOL. O TT, o Gamer, o Marjone Oliveira. Marjone, né? Não sei se fala Marjone mesmo, Marjone. Eu vou falar Marjone Oliveira mesmo, não sei se tá certo não. O XX, Gabriel Games, XX ou XX, XX que é mais legal. O Comentário Inútil, o Dark Blood e por último o Chaotic Gun 2012. Eu ia mencionar alguns canais aqui, só que eu não peguei todos, né? Então, vou deixar pro próximo vídeo. Aí eu pego, vou lá, pego todos que pediram, né? E mando tudo no vídeo só, beleza? Então, espero que você gostaria do vídeo. Se gostou, deixe seu like. E se não é inscrito no canal, se inscreva. Então, pessoal, falou e até a próxima. Fui!